E olha a brinquedoteca que eles montaram pra Maria Alice, galera. Eu não consegui mostrar ontem, né? Que eu fiquei mais deitada e tal. Ó, um bercinho. Aí outra dormiu aqui, o Zé aqui de tarde. Livrinho, tá vendo? Tudo muito lindo. Meu Deus. E eu vou ter que tomar uma injeção agora no bumbum, porque Maria Flor nasceu com o sangue do Zé Felipe, O positivo, e eu sou O negativo. Aí tem que tomar essa injeção, tá? Maria Alice é O negativo, que nem eu, não precisei. Mas Maria Flor é O positivo. Vamos de injeção na bunda. Zoei tanto a minha mãe que ela tava tomando, agora minha vez. Doeu muito, não. Foi de boa. Você não me vende? Demais. Como é mesmo? A noite toda, acordei 10 horas. Acordei agora, velho. Eu juro, acordei pensando que era 7 horas. Bom dia, não. Bom dia, né? Dormiu bem? Dormi, e você? Dormi também, uma florzinha. Bom dia, Deus te abençoe. Dormindo, plena.